Olá, amigos do Clube Mundo Verde, tudo bem com vocês? Comigo e com a minha família está tudo bem, graças a Deus. Olha que belezura, pessoal. Conhece essa planta aqui? Pois bem, esse daqui é o cacto estrela, ou cacto estapélia, como você preferir. Uma planta muito bonita, muito desejada e que dá flor. Não conhece a flor dela, não? Olha aqui que beleza. E através desse vídeo eu vou te mostrar como fazer mudinhas dessa planta. Esses pontinhos que eu estou tocando aí, pessoal, são os pontinhos que você pode retirar para poder fazer as mudas. Mas o meu principal objetivo é fazer a muda pela divisão de touceiras. Eu não quero esperar que o meu cacto ele venha criar raízes. Eu quero já tirá-lo desse substrato com raízes e fazer bastante mudinhas. Acompanhe o processo aí. O importante é que nessa divisão a gente já vem retirando, né, o cacto juntamente com as raízes. Mas se porventura, pessoal, quebrar alguma haste dessa e ela não vier com raiz, seu trabalho não foi perdido, tá? As raízes elas vão nascer naturalmente e é um cacto muito resistente. Você vê aí que é 100% aí de resultado positivo. E como todo cacto, pessoal, esse cacto estrela é uma planta muito resistente, como eu já falei nesse vídeo. Você pode cultivá-la aí em sol pleno ou você pode cultivar também à meia sombra. Importante é que o substrato seja um substrato bem levinho, como vocês estão vendo aí, de tal modo que quando a gente for regar essa planta, a água não pode ficar presa nessa terra. Ela tem que descer pelo fundo do vaso e completar todo o seu ciclo. Tomando todos esses cuidados, pessoal, e colocando aí o seu cacto estrela no ambiente bem arejado e com bastante luminosidade, em breve ele vai soltar aí aqueles pendões com as flores e você vai ter aí, ó, algo muito bonito na sua casa, decorando o seu jardim, decorando a sua varanda e abrilhantando os seus olhos. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Caso ainda não seja inscrito no canal, se inscreve aí, deixa o like também, o comentário daquilo que você achou. Forte abraço, amigo Anderson, e até o próximo vídeo. Valeu!